Sete. Alô, som. Som, alô. Um, dois. Mais grande, Moisés. Alô. Boa noite. Caramba, casa cheia, que bacana. Começamos agora a quinta edição do Sarau da Casa da Gávea. Para quem não me conhece, meu nome é Paulo Maia e é um prazer muito grande estar aqui com vocês nesta quinta edição. E junto comigo tem uma galera muito legal, iluminando a nossa vida e colocando voz, colocando som em nossa voz, Moisés! Grande Moisés! O nosso sarau, ele é transmitido pela internet, pelo site www.casadagavia.org.br. E é ela que faz a captação da imagem, captura nossa imagem e distribui para o mundo inteiro o docinho de coco da Casa da Gávea, Raíssa! A esposa do Marlon. Grande Marlon. Ela vai ficar aqui a noite inteira fotografando vocês e amanhã essas fotos estarão no site da Casa da Gávea, Rosa Peixoto! E junto com a Rosa Peixoto, uma outra grande colega, ela vai anotar tudo o que acontecer aqui e amanhã tem uma super resenha no nosso site para vocês curtirem. Suzana Pequeno! Ele fica ali recepcionando vocês, anotando tudo direitinho, tudo certinho, o nosso querido Josué! Trabalha na administração da Casa da Gávea, está grávida e é uma querida amiga, Lia Batista! Eu sempre abro o sarau assim e logo em seguida eu chamo um dos maiores atores desse país, que é o Paulo Betti. Só que vocês sabem, o Paulo está na próxima novela das oito, do Agnaldo Silva, e ele está gravando. Então, nós temos também uma convidada, que já está chegando. Aliás, vamos fazer uma brincadeira com ela? Silêncio aí que eu vou colocar aqui no vivo a voz. Vamos ver se a gente consegue falar com ela. Moisés, corta o áudio aqui de trás, por favor. Chamou. Boa noite, quem está falando? Alô? Está chamando. Alô? Não atendeu. Eu falo de mim. Essa é a Mota. Cadê os aplausos, gente? Ela vai fazer uma participação brilhante com a gente aqui. Ela está num evento aqui em Botafogo e daqui a pouco eu vou tentar de novo falar com ela, ver se ela já está a caminho. Então, a noite promete, né? Vamos fazer uma noite bem bacana. Quero ver todo mundo brilhando aqui. E eu vou chamar para abrir essa noite. Aliás, eu queria falar sobre esse vídeo que estava aqui. Tem como colocar aí, Marcelo, esse vídeo? Para eu comentar, vocês conhecem quem estava aqui atrás? Não? Essa é uma das... Foi, ela já é falecida, foi uma das maiores jazzistas do mundo, Nina Simone. Esse show é no Montreal Jazz Festival. Ela participou do Montreal Jazz Festival por 3 vezes. Essa foi a sua primeira apresentação. É uma memorável apresentação de 1976. Se vocês quiserem curtir, entra no YouTube, Nina Simone. É muito legal esse trabalho. Oh.
Aí, bacana. Nina Simone, uma negra maravilhosa, uma das maiores jazzistas do planeta. E eu vou chamar agora... Mas aí, joga a luz aqui para mim, por favor. Para abrir essa noite, Josimar Pereira de Souza Júnior. Juca Souza, para cá. Ei. Alô, oi, não vou apresentar, não. Não, eu só preenchi, mas eu não vou apresentar hoje. Você preencheu, não vai? Então vem cá dizer por que você não vai apresentar. Eu enche a sua bola. Deu branco. Deu branco? O que que houve? Não, é que eu conheci, eu vim ontem aqui na leitura. Ah. Falar com a Márcia. E... Gente, uma salva de palma. Fala aí, o que que você fez? Você veio aqui, se inscreveu? Eu vi. Rádio Branco. É, porque na verdade eu tô aqui faz pouco tempo, eu sou formado, sou ator também. Ator? Né? E daí eu vim ontem, mas eu não preparei nada. Ah. Aí você foi ali e se inscreveu. É porque o Josué falou que tinha preencher. Ah, o Josué falou que tinha preencher. Nossa, jogando pra cima, Josué? Não. Juca Souza. É, não. Então aqui, as salvas de palmas para o Juca Souza. O Gabriel Borges está aí? Oi! Opa, vem pra cá. Gabriel Borges, senhor de palmas. Stand-up comedy, é isso? Isso! De trás para de frente com o Gabi. É isso? Isso, Gabriela Pimentel. Boa noite! Oi, gente linda! Gente maravilhosa! Eu quero dizer que é um prazer inenarrável estar aqui nessa noite tão cultural com vocês. Eu sou Gabriela Pimentel, entendeu? Drag queen e diva, e vim pro sarau, porque as pessoas acham que drag queen fica aí nos buquifos, né, naqueles buraquinhos underground, não é verdade? Fazendo besteira e não é nada disso, viu, criançada? Hoje temos várias crianças, não é verdade? A gente tem que moderar o palavrão. Então, olha só, a gente, assim, da classe, né, de drag, também é cultura. Drag também é cultura, drag também é leitura. Drag sou eu, não é verdade? E eu quero dizer que é muito lindo estar aqui com essa casa cheia, podendo me apresentar para vocês, Gabriela Pimentel, maravilhosa. Tá bom? Muito obrigado. Agora, olha só, vou falar uma coisa para vocês. Eu venho pro palco sempre por uma questão de amor. Né? Amor tá tão difícil, tá chegando o dia dos namorados agora, né? Tá essa coisa complicada. Porque assim, eu estou no Rio de Janeiro, não tenho muito tempo. E agora eu resolvi que o meu amor vai ficar só no palco. É no palco com a plateia. Porque quando a gente sofre uma desilusão amorosa, é tão complicado, é tão avalante, que a gente fica assim, tão desconcertada. Aí olha, eu vou te dizer uma coisa. Estava eu andando por Ipanema há um tempo atrás, me apaixonei por um bofe lindo. Ele era maravilhoso. Ele tinha os cabelos assim, meio jogadinho, uma coisa parafinada, like surfista, sabe? Eu falei, gente, o que é isso? Aí a gente fica sustentando esses amores platônicos, esses platonismos, essas coisas horrorosas. Quando eu olhei pra ele, agora eu vou falar pra vocês, porque eu sou Gabriela Pimentel, eu sou drag queen, mas também sou um pouco maternal. E eu tenho que ensinar as coisas pras pessoas, que eu estou mesma querendo aprender, né? Nessa parte do relacionamento eu sou péssima. Eu olhei pro bofe, e quando a gente olha pro bofe, a gente vê aquele coisa na frente da gente, você pensa assim, o que vem de dentro, né? É o tipo, estou apaixonada, louca de prazer, estou alucinada, querendo nascer, mas não pode, não pode. Você tem que se controlar. Tem que ser uma coisa mais bossa nova, entendeu? Que é pra não assustar o bofe. O bofe não deu conta. Não deu conta, me abandonou, me deixou só. E o que que eu fiz? Já que estava aqui no Rio de Janeiro, bombando na sociedade, fui pro carnaval.
fui pro Carnaval Carioca, eu adoro o Carnaval Carioca, sou passista, bailarina, mestre sala, porta-bandeira, às vezes eu faço até uma rima, como eu já tava fazendo uma rima com o Paulinho da Viola, por exemplo, entendeu? E me joguei na rua, porque eu amo o Carnaval Carioca, eu acho que fui em todos os blocos. Fui em todos os blocos, do mais pós-moderno, até o mais underground, eu acho barato. Agora, teve um bloco a qual eu me dirigi, que eu não vou dizer o nome, porque assim, eu sou uma pessoa badalada do meio, né? Tenho essa amizade com produção, e não dá pra ficar denunciando produção, né? Porque produção depois veta gente. Então assim, eu fui num bloco meio complicado, que eu não vou falar por questão de ética, estava lá linda, maravilhosa, desfilando, achei até uma experiência incrível, né? Assim, no centro da cidade, estava lá maravilhoso. De repente eu olhei para aquele bloco e eu falei assim, opa, olha aqui. Desculpa, tem só um espaço. Oi! Tudo bom? Tô trabalhando, meu bem, não dá agora. Tô no sarau cultural. Dá um oi, gente! É o bloco de Ipanema. Tá bom? Não insisto. Tô falando pra vocês que é pra parar. Tá bom, meu amor? Um beijo, viu? Gente, olha só. Ele ligou, tá me assistindo ao vivo. Pediu pra eu terminar, né? Porque a gente tem tempo, o tempo é dinheiro. Eu só quero dizer que se vocês quiserem me procurar no YouTube, procurem Gabriela Pimentel, de frente com Gabi. Eu tenho a minha fundação, Fundação Gabriela Pimentel, para jovens carentes de afeto, apenas rapazes, tá bom? Vocês podem entrar em contato comigo, foi um prazer. Beijos para todos vocês. Obrigada! Que maravilhoso! Obrigado. Eu recebi 3 livros da Fundação do Índio aqui do Rio de Janeiro e eu achei que deveria sortear esse livro para vocês aqui. Então daqui a pouco eu vou puxar no meio 3 fichas, ok? Os livros estão ali e aí vocês curtam. Quem ganhar o livro, dá uma curtida. Nath Torres, é isso? Para cá. Falta de grana, eu sei.
precisa falar nada não, pura covardia. Mas eu me desapeguei dela, eu não criei. Quando vocês fizerem o monólogo, eu sempre aproximo o microfone para que o som, para quem esteja assistindo pela internet, consiga ouvir, tá? Por isso que eu aproximei ali para ela. Vamos lá, eu vou sortear o primeiro livro da noite, Culturas Indígenas. É bastante legal. Vou pegar aqui aleatoriamente. Alexandre Pontes. Tá aí, Alexandre Pontes? Ainda não chegou. Eu faço o quê? Não tá? Outro, né? Gabriel Oliveira. Tá aí? Chamar agora o Romeu Jorge. Tá aí? Pra cá, amigo. Leandro, pera. Seja bem-vindo. Prazer ter aqui. Boa noite, aqui. Boa noite. É um prazer estar aqui. De maio a todos. Eu acho que nós que escrevemos temos que ter essa paixão por uma coisa, um projeto, qualquer coisa. Tá? Eu falo com os meus olhos. E autoria? Encontros. Sinto saudades. Saudades, sinto sim. Dos nossos encontros marcados. Dos nossos passeios não combinados. Nos fins de semana, sábado, domingos e feriados. Lembra? Nossa alegria do encontro. Lembra daquela bela e grande lua cheia? E nós juntinhos deitados na areia da praia da Urca de Mirados? Lembra? Lembra das lojas americanas e comprando doces e salgados? E depois de muitas carícias e beijos trocados? E no amanhecer, quando estávamos felizes e refastelados? E aquela doce preguiça acordando embolados. Lembra? Lembra mesmo? De nossos encontros sem nada programado. Dos nossos melhores e maiores segredos vividos e sonhados. E depois de manhã, quando saímos para o parque, lá íamos ao parque e dávamos comida aos patos. Lembra? Lembra mesmo? De nossos encontros descompromissados. Até daqueles encontros que ficávamos até assustados. Pois estava muito tempo sem nos ver. Nos encontrar nos lugares mais nunca pensados. Sim, sim, os anjos cupidos do amor que ajudavam nossos encontros tão inusitados. Sim, sim, aqueles encontros foram sempre abençoados. Devemos agradecer sempre, sempre, sempre aos nossos anjos protetores. Por não estarmos agora definitivamente separados. Lembra? Lembra das nossas idas ao cinema? Só porque batia uma saudade danada. Só porque podia ficar um dia só afastados.
e nossos parceiros shops, e todos aqueles sorvetes tomados. Lembra de tudo que sentimos. Até agora, somos verdadeiramente apaixonados. De tudo isso, e muito, muito mais, estamos muito tempo sem saber, há muito tempo casados. Obrigado. A arte no poder. Pra cá. Gente, eu quero lembrar vocês que no dia 4, dia 5 de junho é o Dia Mundial do Meio Ambiente. No dia 4, nós vamos fazer um debate aqui. É o segundo seminário O Meio Ambiente por Inteiro. Já está lá no site, dá uma curtida, fale com os amigos. Se, se aqui estiver estudante de biologia, veterinária, enfim, você que curte o meio ambiente, venha para cá debater com a gente. Nós vamos ter a abertura com a manifestação de uma tribo chamada Furiô. Eles estão nos assistindo lá em Pernambuco. Dois índios estarão aqui, é belíssimo o que eles fazem. Logo na sequência, nós iremos mostrar um documentário do Paul McCartney e aí uma palestra com o Fábio Scrier, que é delegado da Polícia Federal, irá falar sobre os crimes ambientais no Brasil. Na sequência, o ator Stepan Essessian vai falar sobre a arte na defesa do meio ambiente. Logo na sequência, Mário Moscatelli, e eu fecho o dia falando sobre a questão da água no Rio de Janeiro. Dia 4, a partir das 15 horas, aqui na Casa da Gávea. Venha para cá, traga seus amigos e vamos abrir esse debate. Olá! Vamos começar! Ih, diretor! Peraí, é chato! Deixa eu tomar meu cafezinho. Que toma café o quê? Você já viu a hora? Eu quero isso pra ontem, meu amor. Tá estressado? Eu quero essa homenagem de Dia das Mães pra ontem. Segura! Meu, hein, diretor? Sim. Maquiagem! Toda hora, eu... Saco. De novo, diretor, não aguento mais Por isso! Favor. Cabelo! Você paga pra isso. Chega, chega, chega! Mas aqui a gente tá reclamando. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom! Menino! Tá muito nervosinha. Eu, hein? Nas posições, ação! Já tô acabando, Juninho já deve estar chegando. Cadê esse menino? Cheguei, cheguei, mãe. Qual é a minha fala mesmo? Você bagunçou meu sofá. Ah, é, você bagunçou meu sofá. Levanta aí, ajeita as coisas que eu vou fazer sua comida, tá? Ô, mãe, eu tenho uma coisa pra te entregar. Deixa em cima da mesa, menino. Ô, mãe, eu que tenho pra comer? Arroz, feijão e bife, você não mesma sabe. Coisa de sempre, né, mãe? Mas eu não quero ervilha. Olha só, eu não tenho dinheiro pra comprar outra coisa, não. E você, a mãe falou, não, você vai comer feijão. E não é ervilha. Feijão, não aprendeu, não? Quero feijão, não. Você vai comer. Não me responde. O que que isso ia? Caiu, mãe. Você não pode pegar? Tô muito cansada. Será que é lixo? Não, mãe, dá isso aqui, mãe. Eu, hein? Juninho, cadê seu boletim? Ah, oh, mãe. Seu boletim. Que, mãe? Deixa eu ver isso daí. Não, mãe. Seu Juninho! Corta, corta. Isso tá horrível. Isso está horrível. Eu não pago vocês pra isso, não. Vocês sabiam? Ah, é? Nas posições de maquiagem. Eu quero com mais uma. Isso é pra homenagear. Tá reclamando? Tá esperada, tá nervosinha. Rápido, rápido. Cabelo, vai. Câmera, tá tudo certo. Cabelo, por favor, olha aqui. Tá bom, bora, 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 bora! Tá esperando esse vídeo! Não, deixa eu continuar com a minha amiga! Tá linda, tá linda! Vamos, vamos! Paga pra isso, mas paga pra não dar espurro, não. É, não sabia disso, não. Ação! Dá pra esperar a Juninho sair? Sai já! A mulher tá tocando cabelo! Já tô acabando! Juninho, já deve estar chegando! Tá horrível! Nem comecei! A gente quer começar a ficar perto, diretor!
Meu cabelo! Tá lindo, aqui pra falar aqui rápido. Aqui também. Acho ruim? Quero mais azul! Depois, hein? Ó. Já tô acabando. O Juninho já deve estar chegando. Cheguei, cheguei, mãe! Tá vendo? Tô. Tá vendo como eu tô? Quero ir pra festa, não consigo. Tá vendo? Acabei de limpar, já ajeitei as coisas. Toma isso daqui, você vai limpar, tá? Não é porque você é homem que você não pode fazer as coisas. Vou fazer só comida, hein? Nada de bico! Juninho! Mãe, eu tenho uma coisa pra te entregar. Deixa em cima da mesa. Mãe, o que tem pra comer? Arroz, feijão e bife. Não quero feijão, não. Você vai comer feijão. Você vai comer esse negócio. Quer tudo aqui? Caiu, mãe. Isso aqui é lixo. Juninho, cadê seu boletim? Olha pra mim! Cadê seu boletim, Juninho? Não é pra entregar hoje, mãe. Ah, não era não? Deixa eu ver. Zero, Juninho! Mãe! Olha só! Aí, mãe! Jospeira é diretor de teatro, ele tem uma companhia em São Gonçalo, não é isso? É, na verdade nós temos a sede atualmente em Alcântara, em São Gonçalo, na rua Dom Caetano, 305, Salão 305. Isso é próximo do Júlio, né? Então vamos ter um recorde em Copacabana. Mas essa galera aqui, toda ela é de São Gonçalo. Bom, vamos falar rapidamente, tá? Esse aqui é o Anthony. Tá. Anthony, galera! Anthony! Gabi, vem cá, Gabi! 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 A feiosa ali, ela é Gelame. Outra praga aqui! Larissa! Passando aqui a tia! A Laís também, Monteiro! A Lorena! As meninas são chamadas na nossa, em São Gonçalo de Império do L. Quase todo mundo com L, ó. L, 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 Lorena, Laís, lá. Obrigado, tá? Parabéns pelo trabalho. Tocar um pouco de música, mas antes eu vou sortear. Sortear esse aqui agora, o acervo. Super legal, tá? Vamos lá. Tirar um aqui. Rangel Araújo. Aí? Cadê o Rangel? Tá se maquiando? Tá? Ele ganhou o livro, chama ele aí. Enquanto o Rangel está chegando, aqui Rangel, parabéns, boa leitura. Rangel é ator da companhia Semi-Arte da Rocinha, um grupo que eu e o Paulo Beto incentivamos, a Casa da Gávea incentiva bastante, daqui a pouco eles vão se apresentar, vocês vão curtir muito, tá bom? Obrigado a vocês. Pra cá, Raul.
Raul de Barro Júnior, grande fera. Auditório, tantos jovens, promissores, nosso futuro. Vou apresentar dois números rápidos aqui, um texto intitulado Cromo. Eu sou um artista multimídia, trabalho com texto, áudio e imagem e faço instrumentos musicais. Estou abrindo uma lojinha na Praia de Botafogo, número 11, vou fazer um merchanzinho, né? Número 484, box 11, onde eu dou aula de instrumentos musicais, faço instrumentos musicais de percussão, enfim. Bom, eu vou ler um texto chamado Cromo. Qual é a sua cor predileta? A minha cor é irrequieta. Em minhas existências, recebi vários temões de pigmentos. De fato, não ter nenhuma cor é um verdadeiro sofrimento. Alguns tons são mais carregados de matizes nada sutis. Quem dera raspar a cor do preconceito e aplicar o verniz mais feliz. Estou ciente, mas não complacente com o conflito entre as cores. Qual é a cor de sua alma? Pense, responda-me com calma. Sempre haverá miscigenações gerando profusão de cores. Você já percebeu numa rara aparição de um arco-íris? Se há algum tipo de dissabor entre suas auréolas? Seria uma batalha lambuzada, descolorizada, o fim das cores? Doravante, olhe as cores com parcimônia. Não exagere. Se alguma cor fizer a explanação à sua, não se desespere. Quanto a mim, virei uma grafite carnal, ficarei estampado na face da terra dia após dia, exposto ao sol quente o dia inteiro. Ai, quantas saudades de correr nas veias de uma caneta tinteiro. Alô? Oi, Zezé, você tá onde, filha? Eu tô a caminho, eu saí lá do evento, do Santa Mata, tava super bonito, o evento da Vejarismo, bebê de governo, meu pai. Olha só, tem... já estou a caminho, já estou aqui no Jardim Botânico chegando. Bacana, tem uma galera aqui que vai aplaudir você, quer ver? Vamos ver, vamos lá! Zezé Mota! Tá ok, tô aguardando você, meu anjo. Nada. Valeu, Zezé. Valeu, um beijo. Uma grata satisfação recebê-la aqui. É uma música intitulada Fala Perdida. Ela faz alusão a essa violência desenfreada que nós todos estamos sujeitos a passar. Thank you.
de bala perdida. Foi canto de bala perdida. Foi canto de bala perdida. Você que sabe tá em busca de comida, mas nem sempre volta pra casa com vida. Suas lágrimas correm, isso não tá certo. Vou correr direto pro esgoto a céu aberto. Vou correr direto pro esgoto a céu aberto. Vou correr direto pro esgoto a céu aberto. Fabricante de bala perdida. Fabricante de bala perdida. Fabricante de bala perdida. Você que só mata em busca de comida, mas nem sempre volta pra casa com vida. Suas lágrimas correm, isso não tá certo. Vou correr direto pro esgoto a céu aberto. Vou correr direto pro esgoto a céu aberto. Esse livro é super importante, é muito legal. Vou deixar ela fazer isso. Antes de chamar o próximo grupo, eu gostaria de ler um texto para vocês que eu acho interessantíssimo, que diz mais ou menos assim: mandato de despejo aos mandarinos do mundo. Fora tu, Helles Snob Plebeu. E fora tu, imperialista das sucatas, charlatão da sinceridade. E tu, da juba socialista, e tu, qualquer outro. Ultimato a todos eles, e a todos que sejam como eles. Monte de tijolos com pretensões à casa, inútil luxo, megalomania triunfante. E tu, Brasil, plague de Pedro Álvares Cabral, que nem queria te descobrir. Ultimato a voz que confundes o humano com o popular, que confundes tudo. Vós, anarquistas deveras sinceros, socialistas a invocar a sua qualidade de trabalhadores para quererem deixar de trabalhar. Sim, todos vós que representais o mundo, homens altos, passai por baixo do meu desprezo, passai aristocrata de tanga de ouro, passai frouxos, passai radicais do povo. Quem acredita neles? Mandem tudo isso para casa, descascar batatas simbólicas. Fechem tudo isso à chave e deitem a chave fora. Sufoco só de ter isso à minha volta. Deixem-me respirar. Abram todas as janelas. Abram mais janelas do que todas as janelas que há no mundo. Nenhuma ideia grande, nenhuma corrente política que soe uma ideia grão. E o mundo quer a inteligência nova, a sensibilidade nova. O mundo tem sede de que se crie, porque ele está a apodrecer a vida. Quando muito, é estrume para o futuro. O que é está não pode durar, porque não é nada. Eu,
da raça dos navegadores, afirmo que não pode durar. Eu, da raça dos descobridores, desprezo o que seja menos que descobrir um novo mundo. Proclamo isso bem alto, braços erguidos, fitando o Atlântico e saudando abstratamente o infinito. Álvaro de Campos, 1917. Obrigado. Álvaro de Campos é um dos heterônimos do Fernando Pessoa. Esse texto é mais do que atual. Deixa eu ver agora. Bacana, Companhia Semi-Arte. Pra cá, galera! Thalita Santos. Diretora de arte do Semi-Arte. Boa noite, gente. Boa noite. Nossa, tá muito fraco. Boa noite. Boa noite. Tudo bem com vocês? Olha só, antes do pessoal da companhia apresentar aqui para vocês, eu falei que cada mês que tem, cada sarau, a gente tá, cada monitor que trabalha com as crianças, estão preparando o número para trazer de apresentação. E esse mês, eu gostaria que vocês aplaudissem, que esse mês é o mês da Evelyn. Ela ensaiou as crianças durante um mês, que eu dou um mês para cada um deles preparar um número com as crianças, que é um treinamento para os novatos que estão entrando também, para estar aqui apresentando. E isso é bom para a criança, porque trabalha desinibição, autonomia, coragem. E hoje a gente vê aquele menino que não falava nada já começando a falar. E a Evelyn fez uma coisa muito legal, que é colocar alguns meninos que não falavam. E eles vão estar falando algumas cenas aqui, porque ela quis homenagear as mães. Quantas mães tem aí na plateia? Esse mês foi, comemorou, né, o mês das mães, e a Evelyn quis deixar um recadinho. A mãe nem sempre, né? A gente fala que é uma homenagem para as mães, mas mães às vezes é o pai que cuidou da criança, a avó, um responsável. Eu gostaria de falar para você que esse mês a gente quer mostrar para você um pouquinho do trabalho da Evelyn. E ela está um pouquinho nervosa, mas vai dar tudo certo, porque na hora que a gente foi colocar a montagem ali, a música sumiu tudo. Mas eu falei com a Evelyn, fica tranquila que vai dar tudo certo, nós já estamos ali no esquema ali, vai mudar umas coisas de última hora, mas nós não vamos deixar de fazer, não. A gente está aqui para fazer um trabalho bem feito e como assistir vocês também, é uma troca, né, que nós temos aqui. Quem lembra daquele DVD que eu mostrei, que a gente passou o mês passado? A gente trouxe o DVD, ele está R$10, é para abençoar a companhia. Nós trouxemos 19, né, Luan? 19 DVD. E quem puder abençoar a gente no final, é só me procurar, tá R$10. Aqui tem alguns números que apresentou aqui mesmo no sarau, em outros lugares também. É só procurar a gente no final, tá bom? Beleza? E para iniciar a nossa apresentação, a Ana Beatriz tem um recadinho pro seu coração. Mas esse recadinho ela quer dar cantando, pode ser? Pode. Então, beleza? Com vocês, com bastante palma, Ana Beatriz! Deus, mais uma vez, segure minha mão. Minha alma aflita pede tua atenção. Cheguei no nível mais difícil até aqui. Me ajude a concluir. Quando penso que estou forte e fraco, eu estou. Mas quando reconheço que sentir eu nada sou. Alcanço os lugares impossíveis. Me tomo vencedor. Estou sentindo minhas forças indo embora, mas tua presença me renova nessa hora. Vem e me leva além. O meu sonho de chegar está tão longe. Sou humano, não consigo ser perfeito. Vem e me leva além. Ela falou assim, tia Thalita, eu tenho um recadinho para dar pro pessoal, pode? Pode, eu quero falar para você que você é humano, você não consegue ser perfeito, mas Deus faz de você uma pessoa importante, especial, tá bom? Então com vocês, a palavra para a Evelyn, que vai dirigir o número da apresentação. Boa noite. Como a Ana Beatriz disse, sou humano e não consigo ser perfeito. Nada sai como a gente planeja, mas
é assim, é como Deus quer. E aqui eu escrevi algumas coisas que eu queria dizer um pouco de mim, um pouco do que eu sinto. E eu quero dedicar para a Stephanie, para a Fernanda, para o pessoal da diretoria e para as crianças que estão ali atrás, que eu sei que estão me ouvindo. Não sou criança, às vezes sou criança. Não sou adulta, mas posso dizer que amadureci. Não totalmente, ainda tenho muito que aprender. Mas posso dizer que amadureci por reconhecer meus erros. Amadureci por pedir desculpas. E às vezes sou egoísta, sou muito mandona, mas não tomo lugar de ninguém. Sou determinada no que quero e não desisto fácil. A paciência é uma virtude, embora não seja tão paciente, estou aprendendo a esperar no tempo certo. Quando eu me vi sozinha, Deus me mostrou que Ele sempre estava ao meu lado, mesmo eu não merecendo. Agora aqui, diante de tantas pessoas lindas, vejo que minha luta valeu a pena. E essas crianças que estão para entrar, eu tenho certeza que elas vão brilhar. Boa noite. Com vocês, Cia Semearte. Que eu te prende!
que nunca vou conseguir. Então, eu queria deixar registrado todo o amor que sinto por você. Mamãe! O Dia das Mães é todo! É todo! Mas, meu amor, por você, mamãe, é todo dia. Mãe, você sempre cuidou de mim? Sempre disse sim. Com todo o seu carinho, com todo o seu amor, te amo. Seus bobos, sabem de nada, inocente. Meu prazer é não deixar vocês. Mas ninguém aqui supera essa mulher, guerreira e batalhadora. Vocês, mãe. Você que cuidou de mim como se fosse minha mãe. Obrigado por tudo. Sem você, eu não vivo. Eu pedi pra Deus uma única flor. Ele me deu um lindo jardim. Eu pedi pra Deus um rio. Ele me deu um enorme mar. Eu pedi pra Deus uma amiga. Ele me deu uma pessoa muito especial. Foi você, mãe. Papai e mamãe, a primavera chegou. Há tantas flores no caminho que a alegria voltou. Pátios coloridos, jardins enfeitados, campos floridos e bosques perfumados. Papai, vovó, vovô e tia, para vocês também é Dia das Mães. Obrigada por cuidar de mim. Amo vocês. Eu sei,
Parabéns, parabéns, parabéns. Voltem sempre.